Pessoal, hoje é um dia mais do que especial para Santa Maria Madalena. São 157 anos dessa cidade que tem um dos melhores climas do país, onde tem gente hospitaleira, tem uma população feliz, uma população comprometida com o desenvolvimento da cidade. Bom, hoje é sexta-feira e está sendo iniciada as comemorações com o desfile cívico de todas as instituições da cidade. Presentes estão a população, escolas, entre outras instituições, e também, claro, as autoridades da cidade de Santa Maria Madalena. E você vai acompanhar todo esse desfile conosco aqui na TV Interior. Aqui já começando o desfile cívico em comemoração ao aniversário de Santa Maria Madalena. A gente está vendo aqui o pessoal já preparado, os alunos. Tudo bem? Bom dia. Bom dia. Qual que é o seu nome? Rafael. Rafael, você representa qual colégio aí? Escola Estadual Municipalizada Hélio Souza Martins. Para você, como é que é desfilar no aniversário da cidade? Ah, é uma honra, né, cara? Poder homenagear a cidade tão bonita e que tanto me serve a outras pessoas, né? É muito bom. Muito bom fazer o papel da gente. Muito bom, muito bom. E a gente vai vendo aqui, a gente agradece, obrigado, tá? A gente tá vendo aqui, todo mundo aqui, tudo bem? Você tá segurando aqui a bandeira de Santa Maria Madalena. Pra você, como é que é participar com uma honra dessa? É muito gratificante você participar do seu desfile da sua cidade pra estar aqui comemorando o seu dia do aniversário dela. Uma honra. Bom, a gente tá vendo aqui, você abriu um sorriso muito bonito. Obrigada. Qual que é o seu nome? Lícia. Lícia, eu queria que você falasse pra você como é que é estar desfilando, segurando a bandeira do Brasil. Olha, esperei muito até chegar o nono ano pra eu poder estar aqui. A gente espera ansiosamente. Sim, com certeza. Manda uma mensagem pra todos os madalenenses. A maioria me conhece, então um beijo. Lady writer on the TV.
A gente está vendo aqui o pessoal já na concentração, né? O pessoal aqui já até batendo palma. Bom dia, tudo bem? Bom dia. O nome da senhora, por favor? Josera Botelho. Eu queria que a senhora falasse para a senhora como é que é estar participando desse desfile. Ah, muito bom, né? Vai ser muito bonito. Amanhã que, graças a Deus, foi tranquilo. Então, é, e a cidade também é muito bonita, né? Tô muito contente. E a senhora, o que a senhora tá achando desse início de desfile? Para mim, estou gostando muito. Desde que eu entrei na melhor idade, já estou com 83 anos. Muita alegria. Adoro minhas amigas, sabe? Tudo de bom em Santa Maria Madalena. Melhor idade, Santa Maria Madalena, tem tudo a ver. Tem, muito. Obrigado, tá ligado? Está vendo aqui, desse lado, as autoridades do município de Santa Maria Madalena já estão aqui recebendo e abrindo assim o desfile cívico. A gente está vendo aqui, vamos tentar chegar aqui no prefeito da cidade, das demais autoridades. Né? A gente pede licença, bom dia prefeito, queria que o senhor falasse pra gente como é que é estar comemorando mais um ano na cidade de Santa Maria Madalena e hoje com esse desfile nessa manhã abençoada. Mais uma vez, obrigado pela presença de vocês, parceiros, como sempre. E a nossa alegria tamanha de saber da responsabilidade. Deixa a banda passar aí, ó. Que maravilha aí, ó. Enquanto isso, a gente vê aí a banda aqui da cidade de Santa Maria Madalena passando, sendo aplaudida pela população, pelas demais autoridades. E a gente agradece mais uma vez ao prefeito Beto Verbicário, né? E parabeniza pelo trabalho sendo feito e mais esse ano. E como eu vinha falando, a satisfação, a alegria, e isso aí nos mostra a responsabilidade que é gerir um município, que é o nosso futuro, são as crianças. Parabenizar aí a toda a equipe da Secretaria de Educação, enfim, a todos que colaboraram, direto e indiretamente, e sintam-se em casa. Muito obrigado mais uma vez. Valeu. Nós te agradecemos. Aí o pessoal já está se concentrando, né, aqui para entrar, adentrar na avenida principal. Eu vou pedir licença aqui, tudo bem? Tudo bem. Queria que você falasse pra gente como é que é estar sendo, como é que é estar participando desse desfile daqui a pouquinho. Ah, é bom, aniversário da cidade. Estamos gostando. Manda um beijo aí para todo mundo aí. Para você, como é que é estar participando? É muita alegria, diversão. Gosto muito. Aniversário da cidade era um dever, né, nosso? É, com certeza. Música.
gente já tá vendo já a banda de Araruama já adentrando, se preparando, né? Vou falar aqui com um dos meninos que estão aqui carregando a bandeira. Tudo bem? Tudo bem. Fala o seu nome, por favor. Leônidas. Pra você, como é que é estar participando dessa data tão especial pra Madalena? É muito legal pra estar participando aqui com vocês. E aí a gente tá vendo aí a banda aí toda, né, participando. É muito legal, né? É muito legal. Obrigado. Enquanto isso, você vai vendo aí a preparação da banda de Araruama. Nós vamos até falar com o maestro aqui da banda, né? Enquanto isso... Bom, eu tô aqui com o maestro Maurício, ele que tá preparando a banda para adentrar até a avenida. Eu queria que o senhor falasse pra gente como é que é estar participando dessa data tão especial, Madalena. Então, tá sendo maravilhoso, né? Prestigiando o aniversário de Santa Maria Madalena. Nós viemos aqui com todo carinho para prestigiar a cidade. Muito importante estar trazendo esse espetáculo pra... Nós somos lá de Araruama, Rio de Janeiro. Aqui com o Tony, ele que é representando o Legislativo, é o presidente da Câmara aqui de Santa Maria Madalena. Queria que você falasse pra gente um pouco sobre essa importância de se comemorar essa data aqui na cidade. Queria que você falasse de ver a cidade comparecendo, a população, os vizinhos também comparecendo. Queria que você falasse dessa importância. Bom, Santa Maria Madalena, caso amanhã, né, no dia 8 de junho, está fazendo 157 anos de emancipação política. Uma data muito importante para a cidade, principalmente com a responsabilidade que a gente vem trabalhando diante do município hoje, né? Pois o nosso prefeito deixou até um pouco fazer essa data, seria a data da exposição, mas por querer investir o dinheiro na saúde, deixar o salário do funcionalismo em dia, e resolveu diminuir um pouco a festa, enxugar esse site, para poder dar esse retorno bonito à população. Não deixar a data em branco, né? Deixar a data em branco, com certeza que Santa Maria Madalena merece uma comemoração como essa, bonita, com a população participando. É sempre bom estar presente aí. Come down tonight.